tranquillo. Oh, eu vou usar o X aqui, galera. Ih. Tá, usa, usa, vai. Não, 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 não. Ele não passa? Aqui, ó, pula aqui, ó, pula aqui, pula aqui, pula aqui. Aqui, ó, ali, ali. Aí, ó, e aí? Tirada meio. Tem vários. Ué, eu apareço ali? Eu achei que ia voltar onde eu saí. Você... Tem vários ali. E o Fênix tava ali, o primeiro esperando, safado.